Paulo, vamos falar sobre a onda de calor. Isso. Mas quanto calor fez ontem, né? Quanto calor fez ontem, quanto calor está fazendo hoje, quanto calor irá fazer durante toda a semana, né, Edgar? Impressionante aí, temperaturas recordes, né, que podem chegar até 40 graus aqui na nossa região, no centro-oeste e no sul de Minas. E o Instituto Nacional de Meteorologia, o IMET, ele emitiu um novo alerta de grande perigo para 13 estados brasileiros e o Distrito Federal, e aí incluindo, né, Minas Gerais, devido à forte onda de calor que atinge ao menos 1.100 municípios brasileiros. O alerta de grande perigo publicado pelo IMET tem duração até as 23 horas e 59 minutos do próximo sábado, dia 18, e o alerta anterior era válido até esta quarta-feira, dia 15. Bem, nesse domingo, São Paulo e Rio de Janeiro registraram o dia mais quente do ano, né, com 36,9 graus e 41,8 graus, respectivamente. Na capital fluminense, a sensação térmica chegou aos 50,5 graus. Já às 8 horas da manhã de hoje, a temperatura em Guaratiba, na zona oeste do Rio, já era de 36 graus. No entanto, a sensação térmica era de impressionantes 52,7 graus, segundo o sistema Alerta Rio da Prefeitura Carioca. Bem, já na nossa região, região sul e centro-oeste de Minas, o IMET alertou que as temperaturas durante esta semana ficarão até 7 graus acima do normal para esta época do ano. Esta é a quarta onda de calor que o Brasil vive no segundo semestre de 2023 e poderá ser mais forte do que as ondas de calor que tivemos em agosto, em setembro e em outubro. Bem, de acordo com o Clima Tempo, em Piuí, Formiga, São Roque de Minas e Bambuí, a previsão é que a temperatura máxima nesta semana possa chegar aos 39 graus. Em Passos e Delfinópolis, as temperaturas devem chegar aos 40. Bem, durante a semana também não há previsão de chuva para a nossa região e o tempo seco, por isso, irá piorar e muito. A previsão é que a umidade relativa do ar fique apenas entre 12% e 40% durante a semana. Bem, e com a temperatura, com o tempo seco e as altas temperaturas, é importante reforçar a importância com a hidratação, evitar a exposição ao sol nos horários mais quentes, preferir refeições leves e de fácil digestão e usar roupas leves e de cores claras.